Olá pessoal, tudo bem? Eu não tô tão bem aqui. O motivo desse vídeo aqui, pessoal que acompanha meu canal, é para comentar a respeito da minha GoPro Hero 3 Black, que infelizmente morreu. Ela estava funcionando normal, usei ela um dia anterior, fui ligar no outro dia, ela simplesmente não liga mais. Então eu vou colocar uma bateria, essa bateria original, tenta ligar, ela não liga, não dá nem sinal de vida. Procurei de tudo na internet, sites fora do Brasil, no exterior. Vou tentar uma outra bateria. Bateria não é porque eu sei que elas estão carregadas, tem um carregador externo de parede onde eu coloco as baterias. Ela simplesmente morreu. Fiquei muito triste, pois essa semana fez 5 dias que deu um ano de compra. Entrei em contato com o suporte da GoPro. Eles falaram que não cobre mais a garantia, porque senão, caso eu tivesse na garantia, eu poderia enviar a câmera e receber uma nova. Mas é uma pena, porque poxa, há 5 dias atrás deu um ano que eu comprei ela. E agora simplesmente parou de funcionar. Quando eu coloco no USB, ela até acende o LED, mas pode estar com bateria. Eu posso botar a bateria, eu deixei a noite inteira ver se carregava, não carrega a bateria, fica sempre o LED aceso. O que eu concluo que aconteceu algum problema aí na placa dela, que de repente que não está mais entrando em contato, não está comunicando a placa com a bateria, né? Tanto é que não carrega e não liga. Então é isso, um vídeo triste, estou bem chateado, pois é uma câmera que eu adoro. Eu comprei ela na Black Friday na Amazon ano passado. E fico chateado porque é uma câmera legal, eu uso muito ela para fazer vídeos e se divertir. E o pior é que vou ficar sem ela agora por um tempo. Não sei, vou tentar buscar mais alguma coisa para resolver esse problema. E tô fazendo a intenção desse vídeo é mais fazer um vídeo aí para de repente alguém ter um problema igual, conseguiu resolver, enfim. Se puder deixar um comentário, eu agradeço. E claro, se tiver uma solução para isso, que eu acho bem improvável, acredito que deve ter dado problema na placa-mãe da GoPro, eu volto a publicar um vídeo aí e coloco o link nos comentários. Então fica a dica aí para quem vai comprar uma GoPro, que problemas podem acontecer. E você fora de um ano da garantia, depois que você deu um ano de garantia, você não tem muito o que fazer, a não ser ficar com o pepino na mão, digamos assim, e sem a câmera. Valeu pessoal, é isso, valeu? Sempre que tiver novidades a respeito do assunto, aí eu volto a publicar mais informações. Abração e até a próxima. Tchau, tchau.